Viu, bicho? É uma bagunça danada. Eu tô vendo aqui que tá. Chegou esse menino aqui que. É você que toca o sax? Você tem uma cara de músico? Ah, não, eu só encho o sax mesmo. Encho o sax. Ai, é verdade, pois é. Olá, senhoras e senhores, eu tô aqui. Hã? Ah, é pra cá. Vamos trocar? Qual que é mais normal hoje? Trocar de microfone, trocar de troca-troca, de roupa? Que você... Ah, vou mostrar aqui, Dom Castilho, né, grande comediante. Vê a menina aqui hoje também aqui, eu pensei que era para vender pastel, mas também é da Superliga do Humor. Trouxe menina aqui que trabalha lá na China, lá fazendo sapato, tênis, Nike, faz todos lá os negócios lá. Esse rapaz aqui é um cara muito gente boa. Tu é doido, rapaz. Esse cara aqui, ó, é o cara que fez o Ciro Wilson. Rapaz, esse menino aqui eu vou deixar ele por porque é brincadeira, não é brincadeira. Olha aí, e aqui o esse é o saxofonista, o Denis. Tu já veio aqui, não já veio? Já. Rapaz, por que deixar você vir de novo, rapaz? Tu é doido, é? E aqui meu amigo aqui, ele que é filho do Serviço aí, ele que já fez mão à brusqueta. E vamos voltar pra cá, doido. Tu é doido. Mas, rapaz, quem tá chegando... Olha, o negócio tá bom aqui, ó. Tem gente pra caramba aqui, ó. Vamos dar um salve pro pessoal aqui? Olha aí. O pessoal da Superliga do Humor bateu 1.000 inscritos. Salva de palma. E eu tenho certeza que o pessoal que tá entrando aqui vai curtir a página deles também, que vale a pena, ó. Ó, Tiago JC Silva, sabe, titio. Ivan Araújo está assistindo. Tiago está assistindo de novo, ele saiu, assistiu de novo. Ivan, olha, tá cheio de gente, ó. Tem o Ivan Araújo, a Nete Alves. Aí tem o Tiago aqui. Não é o mesmo, é o mesmo. Maria Rosa Gonçalves. Tu é doido? Macho do céu. Rapaz do céu, eu jamais imaginei que eu ia encontrar você, rapaz. A agenda de vocês, eu fiquei sabendo, tava cheia de coisa. Pois é, a gente tá voltando agora com o nosso espetáculo, né? No palco do West Plaza, do Teatro West Plaza, Superliga do Humor. Inclusive, todos estão convidados para assistir a nossa estreia domingo, agora, dia 14, né? Domingo, às 18h30, lá no West Plaza. Vale a pena assistir, rapaz. Vale a pena ter o canal dele lá, essa escola. Como que é o nome do canal de vocês lá, Dudu? Nosso canal é a Superliga do Humor Oficial. Vou repetir. Isso aí. Superliga do Humor Oficial, pra quem quiser dar muitas risadas, vamos lá, se inscrevam. Toque o sininho, que tem muita porcaria pra vocês lá. Com certeza, sempre tem muita porcaria lá na internet, mas daqui é... No show, mas daqui é coisa boa mesmo, é coisa... Ó, rapaz do céu, tu é doido, né? Mas, rapaz, por que Superliga do Humor? Pois é, cara, a Superliga do Humor é um coletivo de atores humoristas que sempre pensam em fazer todo tipo de humor. Pra nós, na verdade, cara, todo tipo de humor vale a pena. Olha que bacana. Stand-up, personagens, improvisações, tudo é válido lá. Mas esse tá de humor negro, esse pessoal, o pessoal tá detonando aí, cara, batendo humor todo negro, mundo. Humor é tudo humor, é tudo humor. Tudo de toda espécie cabe pra gente, né? E ficou muito chato essa coisa de. Como que é? Politicamente correto, né? Antes a gente brincava com tudo, hoje já não pode mais, né? A gente não pode falar do careca, a gente já não pode mais falar do oriental, a gente já não pode mais falar dos gordinhos, a gente não pode mais falar de gay, de tudo, a gente não pode mais brincar, cara, é muito, sei lá. Não, aqui a gente, o mic do Boiona Preta tá desligado, estão falando aqui que tá desligado seu microfone. Alô, estão me ouvindo? Agora eu acho que fizeram sacanagem com você, por isso falar. Troca os microfones aí pra sacanear você aí, ó. E eu gostei do apelido Boina Preta. Boina Preta, Boina Preta. Gostei. Obrigado, viu, cara? Tem boina linha.
Olha aí, estão cantando a música dele aqui, o boi da cara preta. Rapaz, essa japonesa que é tua esposa. É, sim. Cantando boi da cara preta. Sim, imagina. Mas, rapaz. É, bem isso. Esse é o nosso japonego, né? Esse nosso é japonês. Kenzo, é. É a nossa coisinha aí. É isso aí. Tá, acho que tá desligado seu microfone aí. Fala aqui, fala aqui. Rapaz, essa japonesa com certeza dá liberdade. Não pode ser uma coisa dessa, não, meu filho? Ligou? Ligou. Olha aí. Eu que não sei mexer no fiquei microfone. Fiquei sabendo que você conheceu o Jiraiya. Bagunça tudo, acontece. Som. Ah, som. Foi? Foi, foi. Agora foi. Deu. Foi, foi. Pode falar. Sá? Meu Deus. Rapaz, se eu não fosse o Juvenal, um cara do bem, eu já passava facão nesse pessoal que arrumou o som aí. Pera aí, desligam. Vamos ver, atenção. Ah, som. Diga. Muito bom, muito bom. Falaram aqui, ó. O modelo não. Sempre, alô? Sempre tem que ter um boiola aí pra atrapalhar lá, é, né? Bruno, olha, Baza. Olha, olha, é. Gente, isso é coisa combinada, na verdade. Pra vocês verem como é que faz a coisa ao vivo, isso é muito legal. Vamos ver, ó, esse aqui não tá. Esse tá, esse já era. Então esse aqui a gente não precisa mais, pronto. Ó, dominamos vai. Aqui. Pode falar você, com a Inca. Se daí amanhã eu tô na 25, a gente compra outro lá. Ó, o Monego, não, o Monego não. O Moafo do ascendente, viu? É, agora é politicamente correto, né, meu filho? Senão a gente leva um processo básico. Com certeza, a gente não tem dinheiro para isso. Certeza. Atingimos os 1.000 hoje, né? 1.000. Aqui, inclusive, faz alguns minutos atrás que nós conseguimos atingir 1.000 inscritos no nosso canal Superliga do Moro Oficial. Muito obrigada. E, como diz o André Gaia, que ele está muito feliz sempre, né, com essa cara de paisagem, mas ele está sempre muito feliz, ele quer atingir amanhã 5.000 inscritos. Tu é doido, né, rapaz? É o positivismo, né? Com certeza. Positivismo. Hoje em dia a gente precisa, né, de ser positivo até demais, bastante, né? Com toda a alegria dele. Com certeza. Rapaz, tu é doido, né? Ó, o pessoal, chegou o Galileu Galilei ali, ó, Zona Leste, São Paulo ali. Oi. Aê! É o filho do Nico. Opa! Um dos 12 apóstolos aí que ele tem aí. Entendeu? Um dos 12 apóstolos. É, e aí, uma coisa que eu queria perguntar aí, que eu fiquei sabendo que o pessoal falou aí. É que você parece conhecer o Jiraiya, foi lá pro Japão lá, fez humor no Japão, fez filme lá. Como que foi esse negócio? Ai, que susto, aí? Pensei que ele ia falar, fez filho lá, não. Aí não, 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 né? Fez. É, na verdade, o Jiraiya eu não cheguei a conhecer, tá? Mas conheci muitas japas, fiz muitas amizades e eu fiz jus a ser brasileira no Japão. Olha aí, ele quer saber o que você fez. Né? Ah, o que eu fiz? O que você fez lá? Tem que falar? Rapaz, hoje eu faço parte da Superliga do Humor, rapaz. Não posso falar as coisas que eu fiz, é mentira. Tá convertida a comédia Superliga do Humor, é? Estou convertida. Ah, isso aí. É, com muito orgulho, fiz um filme junto com um dos 1.000 filhos de Bob Marley, com Julia Marley. É, o filme chama Erukanya Eruhi. Ai, te lascar, rapaz. Isso é nome de colocar num filme, é? Então. É melhor colocar Seisho no E, outra coisa lá. Na minha moringa que eu... Mas, enfim. E fiquei muito gratificada assim, com tudo. Porque das 10 mil meninas que mandaram cartas, né, na época era carta, tá? Em 94... Era preto e branco. Não era tanto assim. Não era tanto da sua época, mas já estava ali, tá? E aí, das 10 mil cartas, eu era a única estrangeira. E aí acabei sendo cotada. Eram apenas 6 que passaram. E eu fui uma das únicas, aliás, a única estrangeira. Passei no teste, sem teste do sofá. Hoje eu sou casada com o diretor da Superliga, né? Mas também não foi teste do sofá. Foi. Não posso falar. Tá ao vivo. Mas, rapaz, essas Mas coisas enfim, aí, é dá isso. Um B.O. danado, sabia? Um B.O. Mas, ó, você vai voltar pro Japão?
Você vai me mandar pra lá? Não, eu quero que você mande esse rapaz aqui, ó. Esse saxofonista aí, o Denis aí, mas só de ida só. Só oh, meu Deus, mas os japoneses não tem nada a ver com isso, coitado. Rapaz, quer estragar o país, eu, né? Oh, meu Deus. Mas tu é doido, é. Nem Brasil, nem Japão, mas, hein? Rapaz, olha, eu vou falar uma coisa. Fiquei sabendo que um cabo aí também aí já vem de uma cultura já de teatro, já de roteirista. É, o pessoal do chegou a trabalhar aí com Mazzaropi. E, ó, pessoal, foca no programa, hein, pessoal? Foca no programa aí, viu? Agora, uma coisa eu queria saber antes de perguntar aí, esse negócio de novidade de BBB. Que diabo é esse negócio de BBB aí? Eu vou passar essa pergunta para o apresentador do BBB, André Gaia. Fala aí pro pessoal o que, que é. Alô? Não é telefone, querido. Fala aqui. Oi, tudo bem? Eu sou o André Gaia. Estou muito feliz de estar aqui na Black, Rádio Black Sampa. Rapaz, desde a hora que eu cheguei, é só as palavras que ele falou. Essas palavras que ele falou é isso. Eu sou o apresentador do BBB Besta. Estamos fazendo um reality. Tem vários personagens lá. E vai ser muito interessante fazer. E qual que é o personagem que você está fazendo aí? Eu sou o apresentador. Apresentador ou personagem? Personagem. É, sou eu mesmo. E aí, você vai passar o seu legado pro seu filho? É seu filho mesmo? Como que é? Oi? Você não faz essas coisas não de sabe? Você sabe lá o... Sei. Tá morando no cara. Sei não, rapaz. Eu acho que o bicho aí não... Mas, você tem filho? Não. Não? Você... Você saiba não, sei. Mas isso aí, gostei. Você vai apresentar depois o Dig Dig Show aí? Tá? É, eu apresento o BBB está aí. Muito vários bom, personagens bom. Aí que cada um vai ser eliminado aí, vamos... Rapaz, eu fiquei sabendo o personagem aí, que é bom. É o único que eu lembro também. Que é o tal de Morelha Moreira. Maurílio Moreira. O cantor da noite. Tu é bom mesmo, hein? Rapaz, tu é bom mesmo. Rapaz, vamos ter gente cantando hoje aqui? Vamos. Mas, ó, deixa eu te perguntar uma coisa. Vamos ter gente tocando saxofone? Vai ter aqui. Olha aí, vocês preferem o pessoal tocando saxofone ou cantando? Tocando saxofone. Então toca pra mim, então. Vamos ver se... Agora vai lá. Oi? Toca pra ele. Oi. vamos ver um pouco o seu talento aí? Você já tá aí atrás aí, sem aparecer, não fala. Olá, nada. Boa noite, pessoal. Denis Araújo, DNS Music aqui. É um prazer, Juvenal, estar aqui hoje com a Superliga do Humor. Você é um cara sensacional, cara. Rapaz, é a primeira vez que eu venho aqui no programa, o cara fala que eu sou um cara sensacional. Mas eu... Eu não se conhecia, rapaz, tu é doido, é? Mas é daquele grupo lá do WhatsApp, né, mano? Rapaz, o único grupo que eu tô é olha, é de swing. Mas é swing de capoeira. Tá tudo junto aqui, ó. Então, pessoal. Um abraço pra todo mundo que tá aí, galera. Vendo essa live. Tem mais obrigado de 50 mesmo. Mil pessoas assim na gente aí, ó. Nossa. Ó, de mais coração, muito obrigado aí. E nós estamos... Feliz a beça, porque nós estamos com 1.000 inscritos no canal da Superliga. A gente tá aqui tudo cara de besta, realmente, porque é um momento muito feliz, histórico aqui da Superliga. E é um prazer prestigiar com você, Juvenal. Mas desde a primeira vez que eu te vi pelo WhatsApp, eu já sabia que você tinha cara de besta, sabia? Sabia, tinha certeza disso. Nasceu assim, tinha né? Tinha certeza. Olha, vamos tocar uma música agora? Vamos. Bora agitar esse programa aqui, Juvenal? Qual música que botar você vai botar a galera pra dançar? Qual música que você vai? Dance Smoking. Ai, diabo é isso. Pim, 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 pim. Bora. Mas é bom. Conheceu? Bora, gosto. Conheceu? Bora. Sim. Então vai dançar aqui, vai. Você é um bacanal do caramba. Thank you.
Super Liga do Mundo. Leque Sampa, Leque Sampa. Rapaz, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Rapaz, aproveitando só uma coisa aqui pra falar aqui pra você aqui. É, tu parece que toca aí na Avenida Paulista aí, né? Fora a Superliga do Morro. Faça seu comercial aí, um segundo aí pra você fazer o... Um segundo? Obrigado aí, pessoal. Acabou, aí, tá? Ô, galera, valeu. Então, eu toco na Paulista, mais dia de sábado, geralmente, né? E também tem um canal no YouTube, galera. Se puder também ajudar meu canal aí, fortalecer. Tem que bater instrumental. Mil também, né? Tem que bater mil. Tá com 650 ainda, galera. Conto com vocês aí pra chegar a mil e pra lá de mil, se Deus quiser. DNS Music no YouTube e também no Instagram. Quem puder, segue lá pra dar uma fortalecida aí, galera. E também a Susan Sax. E agora, na parceria inédita, semana que vem a gente já vai inaugurar a loja Susan Sax. Você que precisa de um sax, manutenção, quer ter um saxofone, quer aprender, Susan Sax tem pra você. Olha, ô Dan, eu já tenho uma pessoa ali que gosta muito de sax, sempre quis aprender a tocar sax. Quem? E, olha, vai dar certinho, porque o sax é do tamanho dela. Vai dar certinho, certinho. Tem o baby sax, tem um sopranino que também é adequado pra pessoa. A gente adequa. A gente tem uma surpresa hoje com uma pessoa que tá pedindo aí uma segunda lua de mel. Não teve nem a primeira, mas já tá querendo a segunda já. Meu querido! Né? Olha, tu é doido, é, rapaz? Rapaz, a gente tava aqui pulando aqui, né, pessoal? A gente só parou de pular porque parece que tem alguém aqui da equipe aqui que não gosta de tomar banho aí. Um tado de Bruno. Rapaz, eu não tenho jeito de enganar, um negócio desgraçado que tu é doido, rapaz. Já é pra falar as intimidades dos outros, né? Já, pode falar aí. O quê? É. Ah, não. Isso aí deixa quieto. É isso aí. Mas, rapaz, você parece que é novo aí na área aí do Superliga do Morro. Sim, só tenho 18 anos de teatro com o Fernando. Ah, 18 anos. Ainda só... bem que é de formação, não é de idade, né? Porque você já tá de família já, não é? Tenho um filho. Rapaz. Eu acho que é meu. Rapaz, tu é doido, é? Tô achando que não. Eu sou... Tô achando que não. Ninguém é normal, né? Rapaz, você, desde a hora que eu cheguei, eu vi que você é o menos normal daqui, tá? Não, mais bagunceiro, mais doido. É aquele aí que não bate bem, né? Nem um pouquinho. Isso, nem um pouquinho. Desde a adolescência. Rapaz, olha, tu é doida. E você sabe que o universo, ele atrai pessoa doida, né? Doida atrai doido, né? Sei. Como você conhece esses doidos todos aqui, ó? Olha, primeiro eu conheci o Fernando quando eu tinha o Dom, né, que agora conhecido aí. Eu conheci ele com 15 anos de idade, mais ou menos. É, mas meio... eu não tirei a virgindade dele. Não, porque o nosso caso foi... Ô, miséria, fala no microfone aí, ó, ficar falando aí, tem que falar no microfone aí. É... Na verdade, o nosso caso veio depois, né, Fê? É brincadeira. Aí, eu conheci ele, eu tinha 15 anos. Não sabia nada de teatro, eu era totalmente cru, né? Aí... Ainda não sabe. Viu? É, ainda não sei. É. Mas, naquela época, comecei a fazer aula com ele. Aí, fiz um pouco de Actors com o Brasil também, para fortalecer. E tô aí nos palcos até hoje, né? E vamos reestrear eu de novo no palco, depois de uns anos. Tu é doido, é. Sou. Mas tu parece que é um bom ator mesmo. Tu parece que é um... Atormentado. Demar. Bicho, em falar em gente atormentada, chegou o pessoal aqui mandando aqui mensagem aqui. É o MST.
Rapaz, esse pessoal aí eu já não quero, não. Esse negócio de MST, esse pessoal aí, no Eli Santos, salve, salve, mano. Olha, a Suzana ML tá aí também assistindo a gente também. Um beijo pra Suzana aí. Beijo. Suzana aí. Rapaz, olha, eu tenho um negócio pra falar pra vocês, que o Dig passou pra mim, que eu tenho que passar pra vocês, pra passar pro pessoal aí. De uma mulher que ajudou demais o programa Dig Show levantar aí, o negócio, a bagaceira ficar, essa bagaceira que tá aqui hoje, foi a Suzana ML aí, ajudou pra caramba. Quem precisar aí da sua bruxa, tá lá no Instagram lá, tal. Rapaz, e é isso aí. Ó, se o negócio aí não tiver muito bom, chame ela, que ela faz os batuques lá, faz os negócios lá e você vai ver. E é com você, Bruno. Amanhã vocês no SBT. Você tá falando Record. De mim de novo? Não, rapaz, não. Ah. Não. Só pensei. Rapaz, agora eu queria saber uma coisa. Vocês já pensaram assim, de primeira, Superliga do Humor? Teve outro nome? Como que foi assim? Então, cara, a Superliga do Humor surgiu de uma ideia nossa no final de 2018. Era uma celebração com atores comediantes, o qual a gente pensou em homenagear alguns caras do humor das antigas. Então, nessa, a gente levou o Rick Regis, né, que é o filho do saudoso José Vasconcelos. A gente levou o André de Maio, todos eles da escolinha do Gugu, do Raimundo e tal, né? E o show deu certo. E aí, então, a gente partiu para a ideia de fazer um elenco rotativo, né? Onde a gente pudesse fazer todo tipo de humor. Então, stand-up, personagens, essa coisa toda. Então, a Superliga do Humor saiu dessa ideia de um coletivo, né? De falar, puxa vida. Vocês pensaram isso tudo dentro do ônibus, quando vocês estavam assim, tudo dentro do coletivo. Entendi. É bem essa ideia mesmo. E aí surgiu a Superliga, sempre Superliga, né? Superliga, tá certo. É bem legal. Tá certo. Mas, rapaz, eu queria até mandar um abraço aí, não tá assistindo não, mas queria mandar um abraço pra ele aí. É o Celso Júnior, gosto muito do trabalho dele. Ô, Celcinho, nosso parceiro. Eu ainda quero trazer esse cabra aqui, porque o cara é gente boa. E vai trazer. Vem, Celso, que é bom. A gente conversa pelo WhatsApp, pelo Facebook. Maravilha, ele é nosso irmão. Pelo bate-papo, assim. pelo Tinder, essas pelo coisas. Tinder, pelo Badu. Celcinho, beijão pra algum você. De vocês tem aqui, o Badu, alguma coisa assim? Rapaz, já vi você em algum lugar. Não olha pra mim que eu sou casado, hein? Aham. É o Gaia? O Gaia tem. Dá o microfone pro Gaia falar do Tinder dele. Meu Tinder? Ele falou que ele colocou de 18 a 100. É o que eu faço, ó. Mas, ó, tem um cara aqui no grupo de vocês aqui. Rapaz, eu nunca vi ele gostar tanto de véia assim na minha vida, rapaz. O bicho, se a mulher tiver sem dentadura mais de 60 anos, não. Quando? Olha, rapaz. Eu tava assistindo programa aqui do Digidi, quando a Marília fez o programa lá e tal. Rapaz, vi uma véia toda hora mandando mensagem pra ele, dando quando vai acabar o programa. Rapaz. Não, mas Não, calma aí. Não, é que assim, meu público do DNS Music tem bastante, né, mulheres experientes, assim, não vou falar idosas, né? Tem bastante. Maravilha. Ah, é dos 15 pra cima, né, galera? É? Sem entender. Dos 15 Juvenal. Século. Como que é aí? Pedos. Rapaz. Pedos. Foca nele, galera. Foca. Ali, ó. Cadê a foquinha? Vai, Juvenal. Chama a foca. Vamos focar no programa. Isso. Esse daqui é homenagem a um grande amigo meu aí, o César Tex. Né, que faz o programa dos 10 independentes. A diferença é que essa barriga aqui é menor da foca é menor. Mas então, tu é doido. Lembra muito o Bruno. Lembra muito o Bruno. Eu faço sempre isso daí só pra ver se ele manda embora. Fala, vai, eu tô com o saco cheio de você. Ô, Juvenal, olha alguém fazendo um lanchinho aqui no meio do programa. Nossa, fazendo lanchinho. Olha lá. Mike, maravilha, hein?
Esse menino tem que falar, ele não fala não, é? Ele mama. Ele tá falando japonês. Ele tá falando japonês. Não é brincadeira, não. Rapaz, ó, deixa eu perguntar uma coisa. Pra entrar na Superliga do Humor, do jeito que vocês estão aqui, precisa de alguma coisa, precisa ser inteligente, engraçado. É isso, muito menos. Anos de profissão, de ator, de... Quem é inteligente não entra. Nada. Não, na verdade, a gente está num elenco fechado aqui. Inclusive, nós temos a estreia domingo de um novo integrante da Superliga do Humor. Né? Ele não pôde estar com a gente aqui. Na próxima, com certeza, vai estar, né? Que é o Márcio Amaral. Né? Um beijo para você, Márcio. Com certeza deve estar nos vendo. Márcio Amaral é da Praça É Nossa, o Vai Que Cola. Vai Que Cola. É o novo integrante da Superliga do muito Humor. Bom, seu irmãozinho muito bom. Aí. Parceiro, rapaz, parceiro. Eu sou muito fã desse cara aí do... É, Vai Que Cola. Vai Que Cola. Muitos anos na Praça É Nossa. Rapaz, né? Tu é doido, rapaz. Tem ano demais, tem ano demais. Muito quando, bom. Quando é a Praça É Nossa passada de domingo, ele já tava lá, já. Ah, depois ele... do Gugu, lá... Estudo, ele já tava lá. É, tô... Ele é irmão da Andréia de Nóbrega, né? Sim, sim. Mulheres Ricas. Tô sabendo, sim. É isso Mulher mesmo. Rica. Agora uma pergunta aqui pra uma mulher aqui, declarada aqui do grupo aqui. Eu? Gaia. É pro Gaia? Eu ia pegar o microfone. Todo japonês é rico mesmo? Não tô sabendo. Rapaz, falaram pra mim que todo japonês é rico. De saúde. Prosperidade. Exatamente. Gente, olha, quando olham pra mim e perguntam se eu sou descendente de oriental, de japa principalmente, eu falo que três coisas eu não puxei. Não consegui. Que é o dinheiro, a inteligência e o restante é o quê mesmo? Esqueci. Tá vendo? Olha, tudo certinho, deu tudo certinho. Ah, e a tecnologia. Eu sou péssima, porque eu sou professora de artes também. E dar aula online, gente, eu pasto, viu? Pra não falar outra coisa. Porque pra aprender... Pode xingar aqui, pode falar palavrão. Tá no meu Face, tenho alunos. Beijo, alunos da ProAudrey. Já falou besteira pra caramba aqui. Já. Beijo pra todos do Colégio RC, aproveitando aqui. Ó, deixa sair, Eduardo, que você vai ver. Oi? Não era pra falar, né? Quem que é o Eduardo aí? Não, eu falei assim, deixa sair do ar que você vai ver ela falando. Ah, mas ela fala, tá rapaz. Tá brincando. Ela faz igual o japonês lá do bairro, lá, xinga a gente tudo em japonês, chinês lá. E dá pra entender. Made in Paraguai, né? Muito made in Paraguai, muito. Ah, eu posso fazer um adendo aqui? É quem? Tu é doido. Japonês não é chinês não é coreano e assim por diante, tá bom, eu gente? Pensei que tu era coreana. É porque a gente tem olho puxado que todo mundo é japonês, tá? Por favor. É isso aí. Agora, uma pergunta séria agora. Faz quanto tempo que a Superliga do Humor tá aí, começou e tal? Já tem 30 anos, 20 anos? Não, ó. Na verdade, a Superliga ainda é uma criança, né? A Superliga surgiu em 2018, né? Então a gente está fazendo 3 anos. 3 anos. Mas nós temos a Companhia Arte Improviso, qual nós somos diretores, Audrey e eu, o Bruno faz parte há bastante tempo com a gente também. E a companhia completou agora em fevereiro, no dia 2, completamos 27 anos de estrada. Então a Superliga era um produto da Companhia Arte Improviso que tomou vida própria, né? Então é a Superliga hoje e a Companhia Arte Improviso. Muito bom, muito bom. E seu personagem é o Maurílio Maurílio, né? Entre alguns é o Maurílio Moreira, cantor das madrugadas, é um cara muito bacana. É o que você mais faz no show, né? Eu tenho feito ele. E vocês, qual que é o que você... Rapaz, eu não reconheci essa mulher não, rapaz. Tava tão diferente no fly, parecia outra pessoa, tava com os olhos regalados assim, ó. Photoshop, né, meu filho? Fala a verdade, que aqui eu sou feia pessoalmente. Photoshop? Ô, Juvenal. Eu acho que faltou Photoshop mesmo pra ela ir comprar maquiagem, melhorar a face dela, porque... Gente, eu bato aqui ou fora do ar? Não, lá em casa. O,
povo leva tudo por trás. É fogo aqui, viu, gente? Quanto mais fala, piora. Mas vamos falar o seguinte. O que, que você perguntou? La pergunta. Olha a pergunta. Os personagens que eu faço. Supermina, Vovó Yoshiko e a Kimiko Tsunami, que é a mulher da previsão do tempo. A que vem com o tsunami, é isso? Também, com tu certeza. É doido, é? E o Bruno? Rapaz, tem microfone aqui. O menino não faz nada, não? Ele faz, ele é o André Gaia. Ele é o André Gaia. E é muito feliz. Muito feliz. Esse daqui é o titio avô, ele, ó. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Leôncio. Leôncio. Rapaz, antes de você falar aí, me fala desse negócio aí da Gazeta, que o pessoal tá enchendo o saco no meu ponto aqui pra te perguntar aí. Como foi lá fazer a mama brusqueta? Você mesmo que é a mama brusqueta? Não tem nada a ver comigo isso aí, não. Não sei de nada, não. Conta, o pessoal não vai pedir autógrafo. Não, conte. Não tem nada a ver comigo, não, isso aí. Não tô sabendo, não. Rapaz, foi história do Dom aí, ó. O que tem a ver com você, que eu fiquei sabendo, é pior do que isso. É melhor nem contar, né? Não, conte, é bom. Bom, posso falar do meu personagem? Claro que pode. Você é o filho do seu Barriga? Não. Não. Mas aqui tem parentesco. Tem parentesco. Eu acho. Não, então, eu faço... Vou falar do meu personagem sério agora, posso falar pode sério? Pode falar sério. Pode mesmo? Pode. Eu faço... No Jornal do Heródico, Pedro Rupestre, que também vai para os palcos, né? Faço o Mano Baza também, que é um cara aí meio... Da quebrada marrento. É isso, tem a ver com isso, da ignorante, quebrada. Ignorante, chato. Já o Pedro Rupestre, eu nem sei se ele é... Deixa eu ver, não dá para definir, é só assistindo, né? Só assistindo para ver. Rapaz, é muito bom. Gostei dos seus personagens aí. Dos quatro que você deve ter, nenhum deve ser bom, mas eu gostei do que você falou aí. Muito bom. Olha, tem gente boa assistindo o programa da gente aqui. É o Danilo Cavalo Cardoso de Barro. Ele que tem o programa do Invasão de Rock toda segunda-feira, 10 horas da noite. Traz umas bandas aqui que sensacional. Dá bom. Olha, em casa eu faço bate-cabeça com os espíritos, porque eu moro sozinho, não tem ninguém, né? Rapaz, agora eu queria saber uma coisa, rapaz. Se é agora que vem aí a declaração de amor, que eu tô batendo o coração mais forte aqui. É agora que vai ser a declaração de amor. A hora que você quiser, Juvenal. O coração tá batendo forte. É isso aí. Rapaz... Respirar fundo, tomar uma cachaçinha aqui. Igual o Poderoso, eu gosto de tomar uma cachaçinha também. Alguém... Será que é? Acho que... Olha, se tu quer... Ô, Juvenal, agora, uma coisa meu, que eu queria... Juvenal. Agora... Eu queria... Agora... Ô, faltou agora falar dos meus personagens, Juvenal. Aqui. Eu tô esperando ansioso, cara, pra te falar isso. Você... Pode fazer a pergunta pra mim? A pergunta dos personagens? Ô, seu abestado, que é isso? Qual personagem que é o seu? Eu faço o Henrique Hip, que é um hip aí bem loucão, cariocas. Ah, é mais ou menos igual o meu, assim, bem tranquilo, né? Não é profissional igual o seu, né? Mas a gente tá chegando lá, isso aí é tu nível... Tu larga a mão de cerveja, rapaz. Hoje, profissional aí. E o outro é o músicozinho. Ele só toca, não fala nada. É mudinho ele. Músicozinho. Mudinho. Gostei do mudinho, gostei. Olha, estão perguntando se vai ter sorteio dos ingressos pra nós. Ih, rapaz. Rapaz, daqui não é Mega Sena, Telecena, não é. Vai pra lá, vai pra lá. É coisa não. O pessoal tá achando que é bagunçado aqui. Rapaz, parece que é. É agora. Eu vou até sair do personagem aqui, porque tem vindo outro personagem aí. Pode tocar a música que eu vou... Rapaz, pra vocês entenderem, como vocês não entendem nunca nada do programa, que é tudo bagunçado, tudo misturado, tudo coisado, né?
Mas vai fazer uma declaração aqui, que pediram pra gente aí. Eu acho que não tem o áudio não, né? Tem o áudio. Pra gente fazer uma declaração aí, pra pessoa pedir logo um casamento, que tá feia a coisa, viu? Oi, foco no programa, foco no programa. É declaração agora? Passaram a mão na minha perna aqui, ó. Rapaz! Eu vou até ali, já volto. Tá bom, pode deixar. A mãozinha. Já tá tocando já? E agora a gente vai entrar para aquela voz de telemensagem. E vamos lá! Você, Nico Antunes, esta mensagem de humor, amor, é para você, Nico Antunes, de Nete Alves, abre o seu coração para você. Pra que você desenrole e peça em casamento logo. Ela que quer a sua segunda noite de amor. Ela que não teve nem a primeira, mas quer a segunda. Vamos voltar aqui o personagem. Esse menino começa a tocar saxofone, para mais não. Deixa só ele aqui, ó. Vou sumir, ó. Senhoras e senhores, bebe isso aqui, doido. Eu falo pra câmera 1, câmera 2, aquela câmera. Senhoras e senhores, Maurílio Moreira no ar. Eu sou o Maurílio Moreira da Superliga do Humor. Eu estou aqui com os companheiros, porque nós iremos comemorar. O nosso canal tem 1000 pessoas inscritas. Ui, delícia! Ah, vamos aplaudir, Superliga! Estamos aqui no Dig Dig. E esse câmera é um show. O que vai fazer hoje à noite, companheiro? Ui, me pega. Eu também tenho a minha. Eu vou estar te esperando no banheiro. Opa, eu acho que a net é bem legal. Ô, Dig Dig Show, legal! Ué! Um beijo, Maurílio Moreira, Superliga do Humor, domingo, no Teatro West Plaza, às 18h30. Um beijo. Mas, rapaz, eu gostei mesmo do negócio, viu? Tira a peruca, não, nós vamos fazer um negócio daqui a pouco ali, ó. Cadê a peruca? Isso. Nós vamos fazer um bacanal daqui a pouco com essa peruca aí, você vai ver. Se o negócio não vai arrochar pro seu lado aí, ó. É, rapaz, tu é doido, é? É pra voltar. Rapaz. Dá licença, dá licença. Só uma pergunta, nada contra os guias aí, mas... Você é menino ou menina? O que você é? Eu sou o que você quiser. Ah. Eu sou Maurílio Moreira e sou o que você quiser, baiano arretado. Rapaz do céu, esse negócio não vai prestar não, vou pular de lá, viu?
Vem cá, Teseu. Eu vou pro lado de lá, que esse vem negócio cá, vai delícia. Esquentar pro lado aí. Eu adoro. Não vou sentar desse lado aqui, ó. Isso vou é pior. Vou sentar desse lado aqui, que tá mais macho, mais seguro. Isso é pior que Maurílio Moreira. Lá daquele cara ali não presta não, viu? Ah, presta. Não presta não. Eu sou Maurílio Moreira. Não, não presta não. O cantor das madrugadas, rapaz, cantor. Rapaz, ele mostrou o personagem aí. Eu vou mostrar. Tem que ter esse negócio aí mesmo? Vem cá, meu bem. Tem que ter esse negócio. Senta aqui do meu lado. Rapaz, esse negócio... Eu acho que eu vou assumir este banco. Não, assuma não. Foca em mim, foca. Foca em mim. Foca não, foca não. Foca em mim que foca em you. Ai, nada a pé. Delícia. Hoje aqui, eu não saio de Guarulhos. Hoje Guarulhos vai fazer barulho. Maurílio Moreira, Lias Dias, I love you. Rapaz do céu, eu... Juvenal, eu quero ver o seu berimbau. Rapaz, é agora, rapaz. Vamos venha, fazer um berimbau. Venha, ó, vou ensinar pra vocês, é uma musiquinha, entendeu? O personagem aí é como que é o nome do personagem? Juvenal. Essa é tirando barato, eu lembrei, com certeza. Juvenal. Ai, que delícia. Juvenal. Aí eu desconvento o personagem. Delícia. Né? Rapaz, não tá atrapalhando não, ficar aqui na frente. Tá atrapalhando não, né? Rapaz, tu é doido, é. Rapaz, ó, vamos lá. Todo mundo com a mão pra cima, batendo palma aí. Que agora eu vou cantar, vocês imaginam aí o Dinga aí. É assim, ó. Eu sou o Juvenal. Eu sou o Juvenal. Eu toco capoeira e toco berimbau. Au, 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 au. Tu é doido, rapaz. Tu é doido. Rapaz. Juvenal. O meu botão se abre toda vez que te vejo. Você é meu desejo, Juvenal. Juvenal, te conheço da cabeça até a ponta do dedo do pé. Juvenal. Rapaz, eu tô aqui pensando, se esse botão aqui que é de plástico não se acaba nunca, imagina o seu que é de carne. Tu é doido, rapaz. É hoje que o bicho vai pegar fogo aqui, ó. Juvenal, rapaz, eu venho com a carne e você vem com o espeto. Vamos fazer um churrasquinho. Vamos. Já chama aquele rapaz ali, já o Danny, chama também o chifrudo ali, como que é o nome dele? Denis. Gaia. A Gaia. Chama o outro filho do rapariga ali, o... Baza. Brasa. Por que que é Brasa? Você fica com um negócio queimando, né? Aceso. Se esse daqui já fica, imagina esse daí. Não. A gente pega fogo junto. Ele é enrustido. É Bruno Baza. É Paza? Baza. Isso. De nome. Mais o nome da minha aqui, que é japonês, dá pra entender melhor do que Baza. Diabo que é Baza. Rapaz, ó, fala um negócio sério agora pra vocês aí. Rapaz, eu tenho certeza que algum de vocês já teve vontade aí de estar em algum programa, televisão e tal. Vocês falaram. Só uma pergunta assim. É, vai ficar esse rapaz aqui. O Maurílio é um garoto que já faz programa. Você vai trazer o Castilho. O Maurílio já faz programa há muito tempo. Só não fiz ainda TV, mas programa faço. Inclusive, tenho que ir porque vou fazer o meu. Juvenal, foi legal. Rapaz, tu é doido, ó. Ficou assim, ó. Rapaz, tu é doido. Vibrou bem demais. Tu é doido. Olha, vou pegar esse boné que tava procurando alguma coisa pra se abanar. Vou pegar esse boné aqui que sentaram em cima. Tá um cheiro muito bom, mas tudo bem, né? Rapaz, Juvenal não. Como que é o rapaz tava aqui agora? Era o Maurílio Moreira. Rapaz, um abraço pro Maurílio Moreira. Falou, Maurílio. Gostei muito de você. Aqui, em todo lugar, que o Dig Dig tiver. Claro que o Dig não tá aqui, mas aonde que o Dig tiver, ele não tem preconceito com ninguém que é gay, nem corno, nem nada, viu?
É verdade. É tudo gente como a gente. Com certeza. É. E se tivesse, você não teria convidado o Bruno. Com certeza, com certeza. O Gaia. Não deixava nem entrar. Deixa eu me defender. Você falou de corno e gay, né? É. Mentira, eu não sou gay. Muito bom, muito bom. Agora, rapaz, vamos voltar as coisas aqui, né? Pra vamos lá. Não ficar bagunçado, porque falaram que semana passada aí o Donato Comedy veio. Meu pai do céu, o pessoal não entendeu nada, foi um negócio meio jogado assim, sabe? Não sabia o que fazia, tava uma bagunça. Olha, o pessoal chega aí, já minuto antes de acabar o programa, o Jean Souza, é o Big Jean esse daqui. Big Jean, que faz o cover lá do Tim Maia lá na Black Sampa do Distrito Federal. Vai ficar retorno, bravo. Olha o retorno. Que retorno você está falando? O Tim Maia sempre dizia isso. Olha o retorno. Ah, retorno. Sim, retorno. Sim. Rapaz, antes da gente continuar a falar essas besteiras aqui, parece ter um clipe que vocês fizeram aí. Ah, é? É, mas não é. Que lugar que você fez esse clipe aí? Qual é? Eu não sei. A gente fez tanta coisa já nessa vida, cara. É porque... Qual é o clipe? É o Fake Show. Ah, é o Fake Show? É o Fake Show. Ah, o Fake Show é gravado lá em casa, cara. Maravilha, maravilha. Pô, a gente grava fazendo churrasco, comendo. A gente trabalha comendo, se divertindo. É muito legal. Rapaz, eu vou gravar hoje com vocês, ó. Por favor. Eu quero que o Dig vai estar com a gente. O Dig vai estar com a gente. Eu quero que você vá. Eu vou avisar aquele infeliz lá. Leve também, vamos junto. Rapaz, ele vai gostar, porque parece um passa-fome. Onde chamar ele para comer, ele tá indo. É isso aí. Vamos lá de vídeo. Vamos ver. Vai. E aí, galera aqui do Fake Show, pra você mais uma edição da hora, mano. Aqui, Supermina falando e chegando aqui pra falar pra vocês que vocês têm que mandar o vídeo pro Fake Show pra gente poder avaliar e dar se é fake ou show. Aqui comigo, claro, o maravilhoso Maurílio Moreira. Quando eu estou aqui, vivendo esse momento lindo, um beijo pra vocês. Muito bem. E agora, uma pessoa mal-humorada, ele, Manu Baza. Vou ter que me apresentar de novo no bagulho? É, sou eu. E mais uma vez não queria estar aqui, só pra vocês saberem. Então vaza, senta. Senta, Baza. Olha aí, gente, galera. Aqui é fake ou é show. Você mostra o seu talento e a gente fala se é fake ou se é show. Aê! Vamos para o nosso primeiro vídeo aí, galera? O primeiro vídeo que mandaram pra gente... foi o maravilhoso Rafael Wallace! Manda aí! Vai, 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 vai! Oi, gente, eu sou o Rafael Wallace. Muito bacana. Olha, rapaz, não tem como não se inscrever nesse canal dele. Tem que se inscrever agora. Canal Superliga do Humor, tá certo? Superliga do Humor Oficial. Mande seu muito vídeo bom, lá. Muito bom, eu tava aqui rachando o bico aqui, gostei vai. Muito. Vai! E agora temos outros vídeos aí pra mostrar pra vocês aí. Vamos ver. Vai, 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 ai, velho, meu amor, o que eu quero te dizer? Fala que eu te amo e não vivo sem você. Você não é minha vida, uma pessoa especial. Faria qualquer coisa pra não te fazer mal. E aí, galera, aqui a Supermina na parada pra vocês.
mais uma edição do Fake Show. É isso aí. Pra vocês agora, eu, filha da síndica. Isso mesmo, a síndica do prédio é minha mãe. Mãe, um beijo, viu? Beijo. Olha, e pra começar aqui com a gente, ele mesmo, o charmosão Maurílio Moreira. W Brasil. Alô, alô, W Brasil. Eu vou chamar a síndica. Mãe dela. Um beijo pra vocês. Hoje meu traje verão. Espero que vocês verão. Delícia, vai. Boa noite. Delícia, gostoso. Aí sim, hein, galera. Aqui tem pra todo mundo. E aí, hoje a gente tem um super convidado, ele mesmo, super convidado da vez. Ele? O Pedro? Não sou eu, Pedro. Pedro! Pedro Rupestre! Rapaz, olha, tu é doido, é? Ah, rapaz, que cada vez que eu vejo esse Maurílio aí, é um negócio mais sinistro que o outro. Muito é muito legal, doido. Cara. Esse personagem gostei. É uma homenagem a Calbi Peixoto e Sidney Magal. Só um comentário antes da gente mostrar mais um vídeo pra vocês aí, que vocês merecem ver coisa boa hoje. É. Só passo porcaria na televisão, aqui na rádio aqui, é só coisa boa. Maravilha. Rapaz, pra aquele rapaz ali que ninguém leva a sério e nem deve levar também, viu? Rapaz, tu tinha que estar o tempo inteiro caracterizado. O pessoal vai levar você mais a sério. Você acha? Essa cara de boba aí que você tem aí. É porque... Rapaz... Não tem como trocar. Eu já tentei fazer plástica. Aí é muito caro. Aí acaba... Né? É, mas se ele fizer também... Se ele fizer plástica e mudar essa cara de tonto, ele não tá mais no grupo, não. É, aí, ó. É, não... Aí eu vou ser demitido. Não, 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 não. E nem ele, nem o Agora, cara. O que podia... eu não posso nem falar isso, que já é errado, né? Mas o que tinha que diminuir ali era a cabeça, mas também tem cabeça também, então estamos tudo igual. Barriga também, barriga. Não, a cabeça já é diminuir uns 10 quilos já, com certeza. Boa. Barriga aí tem pouco, tem mesmo é a cabeça. Ó, não vai fazer nenhuma piadinha não, hein? Piadinha da cabeça. Sei que já tava pensando aí numa besta. Vamos de vídeo aí, rapaz. Vamos lá. Vai. Agora tá ali. Toca pra gente. E agora eu chamo pra você nossos convidados. Vem aí, vovó e o Chico pra você. Get up!
e quero convidar vocês nesta live para o novo Fake Show. Acesse o nosso canal, inscreva-se, Superliga do Humor Oficial, e curta o novo Fake Show, direto do Bar Santa Clara. Santa Clara clareou e a gente começa agora o nosso... Mas gostei muito. Mas ó, fazer uma ligação aqui rapidinho aqui pro cara aqui. Vamos lá. É até meio errado assim, mas a gente liga pra gente que já morreu também. Vamos ligar pra ele aqui, o professor Raimundo. Ah! Vamos ligar pra ele. Grande mestre. Cadê a sinoplastia aí, ó? Faz aí. Quem é que tá falando aí? Tava dormindo, cacete. Professor Raimundo que tá aí com a gente, é? Sou eu mesmo. Salve, salve, simpatia. Eu vim aqui só pra despedir, porque eu tô sabendo que o programa já tá acabando. Ah. E o salário aí no Brasil, fiquei sabendo que continua, ó. Poxa. Vou tomar um cafezinho com o Pedro e é vaptivo. É isso mesmo, e o tempo, ó. Acabou. É. Que pena. Rapaz, quero muito agradecer vocês que vieram aí. Desliguei sem querer. A cara dele, ó. Caiu. É porque pro céu é mais caro, entendeu? Ó, se vocês quiserem passar os seus contatos aí e tal. Fica à vontade aí. A gente só quer convidar a galera mesmo para assistir neste domingo, às 18h30, no Teatro West Plaza, Superliga do Humor, com Audrey Ayumi, Dom Castilho, Denis Music Araújo, Bruno Baza, André Gaia e o nosso querido Márcio Amaral, o Vai Que Cola da Praça é Nossa. Tá bom, é isso aí, muito bom. E vamos levantar agora pra gente cantar a música do Juvenal e acabar o programa. Bora lá. Vamos. É assim, pessoal. Eu sou o Juvenal, eu sou o Juvenal, sou capoeirista, toco berimbau. Se você gosta de berimbau, então pegue meu berimbau. Au, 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 au. E até a próxima, seus fuleiros. Vocês gostam de bagunça, tchau.